Eita, sabe Pedro Senna, piloto cadete, é Senna, é Mormai, pilotão. Seguinte, estamos aqui para o sorteio da promoção da U-Racer, que vai ganhar uma camiseta. Essa minha tá fedida, suja, eu não vou dar essa aqui para vocês. E o Power Balance, tá? Vamos tirar dois nomes no saquinho, quem acertou no campeão da graduados, que é o Victor Franzoni. O primeiro nome que sair aqui vai ser a camiseta, e o segundo nome que sair vai ser o Power Balance. Chamamos o Pedro porque é uma criança inocente, criança inocente, não tem maldade no coração e não iria roubar. Porém, tem dois poréns. A gente computou os votos lá. Tem um aqui que chama Luiz Felipe Senna. O que ele é seu? O que é o cara? O irmão dele votou. Então vai que ele põe o nome aqui e tira o irmão dele. Aí tem uma Zélia Tessari. Quem que é Zélia Tessari? Minha mãe. Então, por quê? Eu vou pôr o óculos para eu não enxergar o que estamos fazendo. Ele vai tirar dois nomes para mim. Vamos ver quem que vai dar o certo. Se fosse o irmão, eu já vou dar o seu nome para você. Vamos lá. Vamos chacoalhar o saco. Ah, eu tô com esse óculos aqui que é da Mormai. Óculos de motocross, óculos. Para não enxergar aqui e tá mais estar. Vamos lá. Tira um papel só aí, vai. Lê o nome que tá aí, nem fala. Lê o nome, vai. Você sabe ler, né? Ah, eu tinha 17 anos já. Pode. Pedro Fortes. Pedro, mostra o papel. Mostra o papel. Vamos lá. Pedro Fortes ganhou a camiseta U-Racer. Deixa eu perguntar uma coisa, produção. Eu devo colocar o nome do Pedro Fortes novamente para ele tentar ganhar um negocinho? Vamos perguntar para a plateia. Plateia, põe de novo? Vamos dobrar o Pedro Fortes e colocar dentro do saquinho. Agora a pulseira Power Balance. Vamos lá. Puxa o nome. Pega na minha mão, por favor. Estou brincando, gente. Vamos lá. Não fala ainda, mas deixa eu ver antes. É, não fala. Vai pra minha casa. Fala o nome quem ganhou? Douglas Iaconi. Venceu o Power Balance. A U-Racer, a gente vai pegar seus dados por e-mail. A U-Racer vai enviar um Power Balance para você. Obrigado a todos que participaram da promoção. Tivemos 12.787 votos. Tive que contar a noite inteira quem votou no Victor Franzoni, na Andréa em casa, saiu um monte de gente. Pedro Senna, muito obrigado pela sua participação, Volcar. Como está vendo? Está tudo em ordem? Acelerando. Eu gosto de ficar por ser Mormai, né? Chique, né? Mormai CRG. Mormai CRG, é chique ou não? Pô, arruma essa camiseta dessa para mim depois, da Mormai. Um chassi de CRG, um óculos desse. Tem um carrão também, com esses óculos aqui. Tá? Beleza? Muito obrigado pela sua participação, nos vemos na pista. Ao kart no promoção da U-Racer Power Balance. Muito obrigado. Obrigado, Pedro Senna. Tchau. Aplausos da plateia.